Os gastos do governo com cartões corporativos chegou, segundo a revista Isto É, a 5,8 milhões e são os maiores, muito maiores do que a dos últimos governos. Também é importante dizer que os gastos sigilosos passam de 2,7 milhões. Mas é preciso acabar com o sigilo e acabar com essa máscara de imoralidade de um governo corrupto. O PSL orienta não, mas antes eu gostaria aqui de fazer só uma parte, um contraditório à deputada do PCdoB que falou que o governo está gastando muito com gastos corporativos, cartões corporativos, falou da ordem de 5 milhões. Basta você dar um Google, que na internet você encontra aqui, governo Lula, no primeiro ano, gastou 33 milhões em cartões corporativos. Segundo ano, duplicou 76,2 milhões. Antes eles poderiam falar todas as mentiras aqui e ficavam abafados. Mas agora com a internet, tudo isso, todas essas falácias caem por terra. Obrigado.